Capítulo 27 a 28. Planeta Vegeta. Eu voltei a existir cerca de 2 mil pés acima do campo de treinamento para Super Strike Forces, caindo imediatamente no chão. Ao aterrissar, já estou pressionando os botões do meu solter para abrir nosso canal privado. Equipe, é KLL. Preciso de todos vocês em nosso campo de treinamento em 10 minutos. Bem, exceto por você, Kakarot. Você deve permanecer fora do planeta por enquanto, mas eu estarei me encontrando com você mais tarde hoje. Eu digo, antes de desconectar. Posso sentir minha equipe pulando por todo o planeta, enquanto eles se lançam no céu, seguindo meu caminho. Fico ali esperando, enquanto cada um aterrissa por sua vez, faz fila na minha frente. Faltam 4 membros, 3 que morreram no início da batalha com Sana, e Kakarot, que nos deixa com 3 membros, mais eu. Passo para frente e para trás por um momento, antes de voltar para minha equipe. Equipe, hoje vai ser o dia mais difícil de treinamento que você já teve. No entanto, no final, você vai me agradecer por isso. Digo-lhes, vejo a determinação sombria em seus rostos. Eu já disse isso a eles uma vez antes, quando forcei todos a aprender transmissão instantânea. Ensiná-los a sentir os planetas dos níveis de poder para longe, a aprender a sensação diferente que cada poder único emite e aprender a mover sua energia da maneira que é necessária para sincronizar com outra pessoa. Eles lutaram. No final, no entanto, todos e cada um deles aprenderam, alguns mais rápido do que outros, e perceberam que eu realmente sabia o que estava fazendo. Então, dizer isso novamente hoje, prometer a eles uma sessão de treinamento ainda mais dura do que aquela, foi dizer-lhes que eu os empurraria mais longe do ponto de ruptura do que nunca. KLL, o que estamos aprendendo hoje? Bara pergunta. Penso por um momento antes de começar. Cada um de vocês tem o sangue da raça Saiyajin fluindo através de vocês. Uns mais do que outros. O que isso significa é que dentro de cada um de vocês, há uma capacidade quase infinita de crescimento. Eu empurro levemente, meu cabelo fica dourado enquanto minha aura explode ao meu redor. Você é capaz de muito mais do que qualquer outra raça em todo o universo. Mesmo sozinho, você pode ser uma força a ser considerada. Comecei a elevar meu nível de poder, que no descanso do Super Saiyajin, estava sentado a pouco mais de 300 metros. Não demora muito para que meu nível de poder atinja seu atual máximo de Super Saiyajin de 1.1B. Consigo ver o espanto nos olhos deles, no que sou capaz até na minha forma básica. Antes eu digo, enquanto descomprime minha energia, forçando-a em meus músculos, fazendo com que meu corpo se expanda rapidamente. Este foi o mais longe que eu já tinha empurrado. Com a ajuda de Bara, forcei meu próprio corpo a basicamente canibalizar minha energia, usando-a para alimentar minha força. Isso me deixou mais forte, mas me desacelerou. Para mim e para vocês, isso não será um grande problema. Usando a transmissão instantânea, você pode fechar a lacuna entre você e a maioria dos oponentes. Eles acenam, mostrando que entendem o que estou dizendo. Com um estalo, estou atrás de Bara, meu punho para trás, pronto para bater nele. Outro pop e eu estou de volta onde eu estava antes mesmo que eles tivessem a chance de se voltar totalmente para mim. Deixe isso afundar por um momento. É isso que você vai aprender hoje. Se você pode chegar até aqui, se você pode transcender as limitações que seu próprio corpo colocará sobre você. Digo quando começo a deixar a energia vazar para o ar ao redor. E vai. Empurrar-me para essas duas formas foram algumas das coisas mais difíceis que já fiz. Mas se, e quero dizer se, você pode administrá-lo. O chão ao meu redor começa a tremer, rachando, quando a pedra dura que compõe o campo começa a disparar para o alto em pedaços. O ar acende e pisca com a energia enquanto eu expulso tudo, libertando-me da limitação. Eles são forçados a voltar, alguns indo Super Saiyajin para parar de ser surpreendido. Começo a gritar, expelindo cada pedacinho da energia que meu corpo contém enquanto tudo se descomprime, as faíscas ao meu redor uma barragem estática constante. Se você pode romper seus próprios limites, se você pode perceber que seu próprio corpo é imperfeito. É isso que vos espera, digo-lhes, ao terminar. Meus músculos são suavemente expandidos, mas não são nada volumosos. Meu cabelo é espetado, afiado e quase no limite. Minha aura se enrolou em torno de mim como um manto macio de energia. Esta é a forma de um Saiyajin que ascendeu além do Super Saiyajin. Eu gosto de chamá-lo de Super Saiyajin 2. Explico citando Goku. Eu posso vê-lo em seus olhos, como cada um sente o meu verdadeiro nível de poder pela primeira vez. O olhar de espanto, até um pingo de medo, ao perceber até onde ainda podem ir acenei, antes de deixar a transformação cair. Vamos começar, vamos! Planeta de Gran Kai. Voltarei ao Kai Supremo com esta notícia, diz Kibito, antes de desaparecer usando seu próprio tipo de teletransporte. Os Kais estão preocupados, muito preocupados, que isso possa não ser suficiente. O Gran Kai desce de sua cadeira alta, aproximando-se dos Kais direcionais que ainda estão discutindo as coisas. Kai do Norte? Ele pergunta. Yes Gran Kai, diz o Rei Kai. Eu preciso que você entre em contato com seu amigo Sayaji e o avise sobre Buu. Mesmo que o Supremo Kai o considere indigno de treinamento, permitir que Buu absorva toda a raça Sayajin seria muito ruim para nós. Ele explica. Claro, Gran Kai. Você é tão inteligente para pensar nisso. Ora, eu, diz o Rei Kai, começando a corar. Um Saiyajin, você diz? Vem uma voz por trás deles. O chicote do Kai ao redor, antes de cair de joelhos. El Lord Beerus. Gran Kai gagueja. O que te traz até aqui? O que você estava dizendo sobre Saiyajins, Gran Kai? Beerus pergunta. Buu foi libertado, Senhor Beerus. Estamos tentando encontrar alguém no reino mortal que possa detê-lo antes que ele destrua tudo. Gran Kai explica rapidamente. North Kai acredita que um Saiyajin que ele conhece pode ser capaz de fazer isso. Buu, você diz. Onde já ouvi esse nome antes?
Beeru se pergunta, batendo o queixo. Não importa. Kai do Norte? Qual de vocês é Kai do Norte? Kai Ocidental aponta imediatamente para Kai do Norte, recuando. Ah, sim, eu lembro agora. Acredito que você uma vez me decepcionou. Sugiro não voltar a fazê-lo, Kai do Norte. Beerus diz quando se aproxima do Kai do Norte ainda curvado. Agora me diga, este seu Saiyajin é um deus Super Saiyajin? Terra. Bem acima da Terra, sete grandes bolas douradas rompem a atmosfera. Caminhando, eles rapidamente encontram o caminho para aquele que os esperava. Pousando suavemente ao redor do Elder Moori, Kami não pode deixar de sorrir ao vê-lo. Vejo que eles chegaram, Elder Moori, diz Kami. Na hora certa também. Eles realmente têm, Kami diz Moori, parecendo triste e feliz por vê-los mais uma vez. Por mais que o mal tenha sido causado com eles, ele sabe que as esferas do dragão também podem ser usadas para o bem. Podemos começar a desfazer o mal que Turles trouxe ao meu planeta, agora diz Moori, orientando as esferas do dragão a girar em torno dele, alinhando-se nas proximidades. Os últimos 3 meses foram um tempo de paz muito necessário para Moori. Depois dos horrores que viu, vivenciou em primeira mão, o tempo para se recuperar foi um presente. Ele nunca se esqueceria de ver os sóis no céu acima de piscar vermelho, enquanto tudo ao seu redor queimava em cinzas. Claro, este não foi inteiramente um tempo de descanso. Ele pensou como Kami o ajudou a reunir suas coisas. Várias vezes nos últimos 3 meses, ele ajudou Kami a retrabalhar a magia de suas próprias esferas do dragão, para melhor se adequar às situações em que se encontravam. Onde antes Sherron só podia reviver alguém uma vez, exigindo que eles tivessem morrido no ano passado, e nunca tivessem sido revividos antes. As regras foram muito alteradas. Sherron agora poderia reviver alguém se tivesse morrido nos últimos 5 anos, e poderia fazê-lo 3 vezes. Onde antes Sherron só podia conceder um único desejo, uma vez por ano, agora ele podia conceder um único desejo, uma vez a cada 6 meses, ou 2 vezes a cada ano. Muito tempo e esforço foram dedicados a essas mudanças, mas Moori sentiu que com o tempo o esforço compensaria. Assim que terminaram de reunir os itens de Moori, tão pouco quanto havia, eles mais uma vez se mudaram para fora para a grande plataforma que compunha o Almirante de Kami. Você está pronto, Elder Moori? Kami pergunta. Balançando a cabeça, o Elder Moori virou-se para as esferas do dragão e começou a falar em Namekian. Momentos depois, as Dragon Balls explodem com luz e energia, formando Porunga bem acima delas. Porunga, tenho muito a lhe pedir desta vez e por isso peço desculpas. Está ao seu alcance recriar o sistema solar que continha o planeta Namek inteiro novamente, como já foi? Ele perguntou, esperando o melhor. Vou tentar, diz Porunga. Vários momentos passam, enquanto seus olhos brilham vermelhos antes de finalmente escurecerem novamente. Seu desejo havia sido atendido. O que mais me deve ser perguntado? Ele pergunta. Obrigado, Porunga. A segunda coisa que lhe vou pedir é isto. Eu pediria que o Saiyajin de Via, príncipe dos Saiyajins, fosse trazido de volta à vida, diz Moori. Seu desejo foi atendido. Resta um desejo. Porunga explica. Obrigado mais uma vez. Para meu último desejo, peço que você me transporte, e as esferas do dragão, para o recriado planeta Namek, diz Moori. Ele se volta para Kami quando os olhos de Porunga começam a brilhar. Obrigado, Kami, por toda a sua ajuda. Adeus, meu amigo. Ele diz enquanto desaparece em um flash de luz. Kami suspira, antes de começar a caminhada lenta de volta para dentro. O Senhor Popol alcança, quando eles entram na única casa que conheceram. Kami, você se arrepende de não ter ido com ele? Pergunta Popó. Não, Senhor Popó. Por mais que eu anseie respirar o ar do meu planeta natal pela primeira vez, a Terra é tanto a minha casa quanto qualquer outra. Ele explica. Eu acho que foi bom conhecer outra pessoa que é igual a mim. Outro Namekian que tomou o peso do mundo em seus ombros. Eu entendo, Kami. Diz Popó. Você acha que veremos o Elder Moori novamente? Não vou, Senhor Popó. Meu tempo fica curto como é, e temo que, com o universo tão ocupado como está, a morte de um velho Namekian importe muito pouco. Oh, Kami. O Senhor Popó diz com tristeza. Planeta de Grand Kai. É Lord Beerus? Grand Kai pergunta. O que é isso? Vamos lá, fale, eu não tenho o dia todo, sabe? Beerus diz, virando a cabeça para o Grand Kai. Seria Micrômetro. Você seria capaz de derrotar Majin Buu por nós? Ele está causando estragos em toda a galáxia, matando e absorvendo milhões. Nesse ritmo, ninguém no reino mortal será capaz de detê-lo. Grand Kai implora. Não diz Beerus preguiçosamente de onde está deitado, comendo uvas. Eu não salvei gente, eu destruo. Está no título. Deus da Destruição. Planeta Vegeta. Enquanto vejo minha equipe lutando para entender a descompressão de sua energia, vendo algum sucesso leve, sinto uma energia familiar surgir do outro lado do planeta. Índio, penso, enquanto coloco o dedo na testa. Voltem daqui a pouco, galera. Continuem assim. Com um estalo, apareço do outro lado, bem ao lado da Índia. Ele parece muito mesmo de quando vi pela última vez, talvez um pouco nervoso, mas ileso no mínimo. Príncipe Indivia, bem-vindo de volta, digo, curvando-me ligeiramente. KLL. Santa merda, nós temos um problema. Ele diz enquanto se vira para mim. Sana me matou. Ela é tão poderosa. Cara, você não tem a menor ideia, eu digo a ele, enquanto uso a transmissão instantânea para nos levar ao palácio. Muita coisa aconteceu enquanto você se foi. Terra. Encontrei tempo apenas meio dia depois, para voltar a entrar na sala de treinamento. Fiquei muito triste ao ver que o módulo, What If, que eu havia desbloqueado anteriormente estava acinzentado e injogável novamente. Eu esperava abusar do desbloqueio potencial ou dos desejos gratuitos, mas aparentemente o jogo era mais inteligente do que isso. Em vez disso, toquei no número 8, intitulado Perfeição.
e fui imediatamente levado embora. O mundo gira em foco, e eu me vejo flutuando no ar, a apenas 5 milhas da Cell Games Arena. Um estalo rápido e eu estava de pé nele, a poucos metros de Cell. Eu podia sentir a energia rolando dele, quase como as ondas de água em uma praia. Ele imediatamente se virou ao sentir minha chegada, levantando uma sobrancelha para mim, a meia-lua subindo quase diretamente atrás dele, projetando-o na sombra. O que é isso? Outro Saiyajin que de alguma forma sobreviveu? Cell pergunta, batendo a cabeça para o lado. Algo assim respondo. Eu posso sentir os Z-Fighters se preparando, se lançando para o Cell, indo para este caminho. Minha aparição surpresa foi uma surpresa da última vez também, e eu não estava escondendo meu nível de poder. Max, na forma base, tinha pouco mais de 500 metros agora. Os jogos de celular não são até amanhã, criança. Sugiro voltar então. Pelo menos você vai viver outro dia. Ele diz com desdém. Eu empurro minha energia, minha aura explodindo ao meu redor, empurrando imediatamente para Super Saiyajin 2. Eu empurro forte, forçando meu nível de potência para cima e para cima, até que ele bate na parede em 16.1B. Em seu atual nível de poder, Cell tinha pouco mais de 8B. Eu sabia que quando empurrado, ele poderia bater 30B. Ele era duas vezes mais forte, mas pelo menos dessa vez eu não brincaria. Não, Cell, acho que vou te matar hoje. Eu respondo, o ar ao meu redor crepitando com minha energia. Interessante. Esta forma é diferente do que eu vi antes. Como se chama, criança? Ele pergunta, sorrindo. Eu sumo em uma explosão de velocidade, batendo meu ombro em seu peito, derrubando-o de volta com força. Ele se vira, pegando-se no chão, enquanto sua própria aura explode ao seu redor também. Sua carapaça no peito está ligeiramente rachada, e eu sei que fiz um bom dano com esse ataque surpresa. Seu nível de poder explode duramente, e meus olhos se arregalam diante do que estou sentindo. Olho horrorizado para a energia que ele estava bombeando, pois parece corroer o chão ao seu redor. Se minha própria energia era um farol no escuro, a dele era o sol no céu. Protegi meus olhos enquanto sua aura se expandia novamente, e novamente, engolindo a área ao seu redor. Meu Deus, que poder! Pensei enquanto empurrava meu próprio nível de poder tão alto quanto ele iria. Quando ele se lança para frente, eu grito para o céu, Kaioken. Mas já era tarde demais. Ele já estava dentro da minha guarda, batendo em mim como semi-caminhão contra uma bicicleta. Ele bate no meu rosto, mal conseguindo reagir quando sou lançado para longe, batendo no chão. Eu viro, rebolando levemente para pousar de volta em meus pés. Levanto a guarda, mas Cell não saiu de onde me bateu. Seu nível de potência é de quase 45B antes que ele comece a derrubá-lo de volta. Ele começa a rir antes de se acomodar no chão. Um ataque surpresa? Não posso dizer que esperaria isso de um Saiyajin. Talvez você não seja do tipo que simplesmente ataca de frente. Ele sorri, seu nível de poder parando em 30B. Kaioken! Eu grito, minha aura dourada piscando para laranja queimado, enquanto eu novamente me lanço para frente. Ele luta para tomar, mas faz no final, antes de eu bater nele novamente. Com o novo aumento, meu nível de potência dobrou para 32B, dando-me a vantagem distinta, e eu uso ao máximo dele. Repetidas vezes eu acertei, usando cada pedacinho de velocidade, agilidade e aberturas geradas pela transmissão instantânea, para acertar cada golpe, ou chute que eu puder. Eu posso me sentir desacelerando, enquanto Kaioken drena rapidamente minhas reservas. Eu esforço mais, mas paro de estoque ainda no lugar enquanto ele agarra meu punho, enquanto eu estou tentando socá-lo novamente. Ele me dá cabeçadas, seu próprio nível de poder volta para 45B, meu nariz quebrando sob a força do ataque. Sangue jorra pelo meu rosto, enchendo minha boca, enquanto ele me bate para o lado, me lançando para longe. Eu consigo me acertar, pousando antes de me lançar de volta para ele. Quando estou prestes a bater nele, desapareço com a transmissão instantânea, aparecendo atrás dele de uma boa distância. Kaioken. Tempos 3. Eu grito, enquanto meu nível de potência triplica para 48B. Eu desapareço, reaparecendo ao seu lado, batendo um chute no pequeno de suas costas. Lançando-o para frente, sigo em frente, martelando-o no chão. Erguendo as duas mãos acima da minha cabeça, inundo minha energia em minhas palmas, antes de trazê-las para baixo para apontar para ele. Grai! Eu grito, enchendo a cratera de energia fervente e branca quente. Sua energia desaparece depois de vários momentos, então deixo o ataque cair. Solto Kaioken, antes de saltar para trás cerca de 20 pés, abrindo meus sentidos para a área ao meu redor. Nenhum pop. A me informou que a simulação acabou, então Cell ainda deve estar vivo. Onde você está, seu bastardo? Eu acho, girando em círculo. Lá. Eu grito, voltando-me para a massa de energia subitamente fervente atrás de mim. Quando me viro, um grande feixe azul de energia está batendo em minha direção. Em uma fração de segundo, eu grito, Kaioken. Tempos 4. Minha aura, que normalmente teria virado laranja queimada, permanece resolutamente dourada. Tenho tempo suficiente para ficar intrigado com isso, antes que o ataque bata em mim, me destruindo completamente. Bing! Exercício de treinamento falhou. Perfeição, 12,650 XP até LVL 17. Porra! Eu grito enquanto a sala de treinamento volta à vista. Eu rapidamente puxo minha folha de personagem, tentando encontrar o problema. Não demoro muito para descobrir o problema. Como se vê, a cada transformação que eu for mais alto, menos acesso ao Kaioken eu terei. Como Super Saiyajin, grau 2 e 3, tenho acesso a todos os níveis que desbloqueei.
Como Super Saiyajin 2, eu só tenho acesso aos tempos 2 e 3. Estou assumindo que se eu fosse desbloquear Super Saiyajin 3, eu só teria acesso a tempos 2. E o Super Saiyajin 4? Não está na mesma linha de transformação que 1, 2 ou 3, então teria a mesma limitação? Eu me pergunto. Também estou supondo que desbloquear os feitos de Super Kaioken de nível mais alto aumentaria os limites para as transformações futuras. Pensa um pouco na situação, antes de dar de ombros. O nível 20 está quilômetros à frente, pois venho lutando para chegar aos 17 há quase um ano. Só posso esperar que, voltando à câmara de gravidade e elevando minha força e resistência ao máximo atual, isso seja suficiente. Buu está chegando, e estamos totalmente despreparados. Frieza base 17. Ah, ok, mostre-me de novo. Kakarot pergunta, observando-me intensamente. Deixo meu corpo se expandir, enquanto descomprime minha energia novamente. É meio difícil fazer isso repetidamente, mas sei que Kakarot é um aprendiz muito visual. Ele olha, inclinando a cabeça para o lado antes de fechar os olhos. Começo a deixar a energia jorrar de mim, enquanto dou o salto para o Super Saiyajin 2. Não é necessário ir para o segundo ano, ou terceiro ano para ir para o Super Saiyajin 2, mas foi mais fácil na primeira vez explicar dessa forma. Eu expulso tudo, entrando em Super Saiyajin 2. Faz sentido agora? Pergunto. Ah, você está expelindo a energia que normalmente usa para bombear seus músculos. Kakarot diz, quando seus músculos começam a se avolumar. Olho com espanto enquanto ele progride para o segundo ano, e em seguida, imediatamente para o terceiro ano. Ele bufa algumas vezes antes que eu possa sentir sua energia jorrando dele em ondas. O ar ao seu redor começa a brilhar, piscando, enquanto sua aura bate contra a minha. Há quase um zumbido audível, pois o ar leve entre nós praticamente queima com a energia que estamos adiando. Seu cabelo sobe lentamente como se a estática no ar o estivesse afetando, aumentando, tornando-se mais duro. Porra, cara. Eu sabia que seria mais fácil para você, mas nem eu esperava que você conseguisse na primeira tentativa. Eu digo, como sua energia finalmente se acomoda. Uau, ele diz, respirando profundamente. Esta é a coisa mais incrível que já senti. É preciso se acostumar. Mas tenha cuidado. Isso mexe com suas emoções, forçando-o a ser muito confiante. Arrogante mesmo, que a gente não precisa, eu explico. Ele sorri por um momento antes de desaparecer, o ar estalando enquanto seu punho passa pelo espaço que minha cabeça estava. Estou rolando para frente, minha aura voando ao meu redor, enquanto eu pulo, desaparecendo com a transmissão instantânea. Apareço para o lado dele, entrando em baixa com um chute. Ele pega, me levanta no ar e me joga fora. Fenda, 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 o ar está sendo rasgado ao nosso redor enquanto nos encontramos no céu acima do solo, combinando socos e chutes para bloqueios e esquivas. A batalha dura vários minutos antes que eu consiga quebrar a guarda de Kakarot, um cruzamento da direita pegando-o pelo queixo, encaixando-o. Ele desaparece na transmissão instantânea, como eu também. Nos encontramos novamente no chão, nosso soco se conectando, a pressão quebrando o chão ao nosso redor por centenas de metros em poeira. À medida que a poeira paira no ar, girando ao nosso redor, o turbilhão de energia que jorra de nossos corpos atinge um ponto de ebulição, a eletricidade se estendendo entre nós. O estalo e o estalo da eletricidade estão em câmera lenta, enquanto Kakarot me pega com um chute no estômago. Ele gira no lugar enquanto eu me abaixo sob seu backhand, meu punho enterrando em seu lado enquanto ele gira. Seu corpo segue o impacto, lançando-o para longe. Deixo cair uma mão para o meu lado, formando uma massa fervente de energia. Vamos ver o que você faz disso, Kakarot. Eu grito, empurrando minha mão para frente. Ele gira, trazendo as mãos para frente enquanto a trave voa para ele. Aaia! Ele grita, soltando a própria trave. Eles se encontram no ar, explodindo em uma enorme bola de energia, vasculhando a terra ao seu redor. A parede de energia se aproxima rapidamente, enquanto eu saio com a transmissão instantânea. Reapareço a meia milha de distância, em cima de um afloramento de rocha. Uf, uf, bufão. Estou praticamente ofegante quando me viro para Kakarot, de pé a poucos metros de distância, com as mãos nos joelhos respirando forte. Bom treino, Kakarot, eu digo, soltando Super Saiyajin 2. Balançando a cabeça, Kakarot abandona a transformação, quase desmoronando com a perda de energia. Me abaixei, sentado no chão, recuperando o fôlego. Não consigo acreditar no quão forte essa forma me faz, diz Kakarot, enquanto se vira para mim. Eu não podia acreditar o quão poderoso eu me sentia quando fui para o que você chamou de Super Saiyajin de grau 2, mas essa forma é um nível totalmente diferente, é, eu respondo. Voltei a ficar de pé, caminhando até o fim do afloramento. Fico olhando para fora por um momento pensando se devo dizê-lo. Acenei uma vez antes de voltar para Kakarot. O que você diria se eu lhe dissesse que um dia poderíamos ir ainda mais longe? Planeta Vegeta. Estou deitado na cama, apenas sentindo o planeta ao meu redor, concentrando-me em uma assinatura de energia, depois em outra para frente e para trás, sentindo as pessoas se moverem. Não posso deixar de sentir um parentesco com essas pessoas. 10 anos eu tinha passado aqui, e eu tinha chegado muito mais longe do que eu nunca tinha feito na minha primeira vida. Eu tinha respeito. Eu tinha poder. Tanta coisa para lutar. Mesmo que seja apenas um jogo. Eu acho, rolando. Buu está por aí, fazendo sabe-se lá o que, potencialmente acumulando poder. Tenho muito trabalho a fazer, mas nem posso ter certeza de que será suficiente. Espere. Porra, esqueci de contar ao Rei Kai sobre Buu. Eu digo, pulando da cama. Com um pop singular, desapareço. Planeta do Rei Kai. Reapareço com outro pop, me sentindo por perto. Krillin e Tien estão brigando, pulando para frente e para trás, enviando explosões de energia um para o outro. Ei, pessoal! Eu chamando a atenção deles. KLL! Krillin grita, pousando perto de mim. O que te traz aqui? Eu estava procurando o Rei Kai. Ele não está aqui? Pergunto. Ninguém. Ele saiu há cerca de uma semana. Ele disse que precisava falar com o Gran Kai. Tien explica. Ah, tudo bem.
posso ir visitá-lo lá. Digo, concentrando-me na maior concentração de níveis de poder do outro mundo. Aliás, pessoal, seus níveis de poder cresceram imensamente. Continuem assim. Planeta de Gran Kai. Reapareço com outro estalo, esquivando-me para a esquerda quando reapareci no meio de uma luta de sparring. Com um rápido pedido de desculpas, eu corro esperando encontrar alguém que reconheça da Canon que possa me apontar para o Rei Kai. Infelizmente, o lugar é enorme, e há literalmente centenas de milhares de pessoas circulando. Enquanto apenas aqueles que são os melhores dos melhores poderiam vir treinar no planeta de Gran Kai, depois de centenas de milhares de anos, você tem a garantia de receber muitas pessoas. Eu pulo um pouco, voando de um lugar para outro, antes de me perder rapidamente. 3 horas depois. Foda-se, este lugar é enorme. Eu grito, pendurando a cabeça. Posso ajudá-lo? Uma voz pergunta por trás de mim. Eu chicotei, sem ter sentido ninguém parado, e me vejo cara a cara com um dos pequenos fantasmas que às vezes flutuam por aí. Ah, sim, estou procurando o Palácio do Gran Kai? O Rei Kai supostamente está lá, e eu realmente preciso falar com ele. Eu conto para ele. Oh, bem, como qualquer um poderia dizer, para chegar ao palácio, voe para o sul. Está no extremo sul do planeta. Se você for para o sul, não pode perder. Diz-me saltando no lugar. Fico olhando para ele por um momento. Ah, tudo bem. Acho que eu deveria ter perguntado a alguém mais cedo do que agora. Obrigado. Pulo no ar, virando para o sul, antes de decolar nessa direção. Levo apenas mais uma hora para chegar ao palácio bastante óbvio e com uma virada, aterriço no pátio. Olhando ao redor, o lugar é bastante estéril em design ornamental. Suponho que o Gran Kai não seja um para as armadilhas de seu escritório. Uma rápida espiada ao redor, e eu rapidamente encontrar o que estou procurando. Bastante fácil, quando o Rei Kai está tendo uma luta de gritos com o Kai curto. Qual foi isso de novo? Penso à medida que me aproximo. Ei, Rei Kai. Eu chamo, enquanto corro. Ambos se voltam para mim, com o Rei Kai imediatamente empalidecendo para quase branco. Ka-King Kai? Você está bem? Pergunto, recuando. Seu bobo. O que você está fazendo aqui? Você precisa sair, agora mesmo. O Rei Kai quase rosna para mim. Eu preciso te dizer uma coisa muito rapidamente, e aí eu vou, eu prometo. Eu sei que eu não deveria ter vindo para o planeta do Gran Kai, mas eu realmente precisava falar com você. Digo-lhe, perguntando-me qual foi o grande problema. Seu bobo, você não tem ideia do que entrou. Diz o Rei Kai. O que a porra está acontecendo hoje? Eu acho. O dia realmente não pode ficar mais estranho. Ah, sim. Este deve ser o Saiyajin. Diz uma voz por trás de mim. Espaço. O ar ao redor de sua forma quase queima. O pouco de energia que vaza sob seu controle queima o ar. Ele se senta de pernas cruzadas, flutuando dentro de um orbe translúcido, procurando no cosmos mais sinais de vida. Ele não parece respirar, mas a nave ao seu redor flexiona como se a pressão do ar mudasse em grandes oscilações. A nave que o continha voa para frente, continuando sua jornada através das estrelas. Planeta Vegeta. Bara pousa, folheando o ar, enquanto a máquina lança explosões de energia em suas costas. Com 8 vezes a gravidade local, Bara pode realmente sentir a queimadura enquanto empurra seu corpo para a beira do abismo. O suor escorre pelo seu corpo em baldes, enquanto ele se esquiva, arremessando-se para o lado. Ele tem que lutar contra seu instinto de voar, pois sabe que não ganhará nenhum benefício real com isso. Porra! Ele pensa, como uma das explosões o pega girando, jogando-o fora de seu alvo. Ele tenta corrigir no ar, mas outra explosão bate nele. Outro rapidamente o segue, batendo na parede. Ele pisca contra a dor, vendo outro conjunto de explosões vindo em seu caminho. Com um grito, sua aura explode ao seu redor, seu corpo se expandindo, a bioeletricidade arqueando ao longo das bordas. Seus cabelos espetam, as explosões batem nele, olhando para fora. Simulação desligada. Ele grita, desligando a máquina. Ele cai no chão, deixando a transformação cair, simplesmente deitando ali por um momento. Sua mão treme, antes de apertá-la com força, interrompendo o tremor no lugar. Ele demora mais alguns instantes, antes de voltar aos pés, enxugando o suor da testa. Simulação comece. Planeta de Gran Kai. Eu me viro devagar, sentindo meu coração cair. Reconheço essa voz e sei que estou a momentos de ser obliterado. Sucesso na missão. Missão de história. Objetivo a longo prazo. Procure o Destruidor. Recompensa, 1.000.000 XP. Item 978,550 XP até LVL 17. Ele não parece ser muito, Rei Kai. Você realmente acha que ele poderia vencer Majin Buu? Beerus pergunta. Espere, vocês já conhecem o Buu? Pergunto, incrédulo. Por que você não me disse, Rei Kai, que porra? Mostre algum respeito, pirralho. Somos deuses então, é claro, sabíamos que Buu tinha sido libertado. O Rei Kai grita comigo. Calma, diz Beerus, silenciando todos imediatamente. Seu rabo treme por um momento me estudando. Alguma coisa está errada em você. Sua energia é diferente. Ele diz, literalmente farejando o ar. Não digo nada antes de tentar usar o Observe nele. Seus olhos arregalaram no momento em que eu o fiz, desaparecendo, sua palma batendo em meu peito tão rapidamente que eu nem percebi que ele havia se movido. Você acordou. HP totalmente restaurado. Meus olhos se abrem, e me vejo sendo segurado no ar pela garganta. Não consigo respirar, o aperto é tão apertado que parece que o sangue nem está fluindo para o meu cérebro. Vou te dar uma chance de explicar o que foi isso, Saiyajin diz Beerus com um aperto apertado. Sugiro que você não perca a chance. Planeta Vegeta, 12 horas antes.
Pai diz Indivia, curvando-se ligeiramente ao entrar na sala do trono. Filho, não posso dizer o quanto estou feliz em vê-lo, diz Vegeta, aproximando-se dele. Pai, KLL me encheu de conhecimento do que vem acontecendo. Temos um plano para lidar com o monstro Buu? Indivia pergunta. Estamos trabalhando vários ângulos. Ele te falou de Brawls? Vegeta diz enquanto eles se sentam. Ele fez, Indivia não diz mais nada, simplesmente olhando ao redor da sala. Ele é incontrolável, mas acho que podemos consertar isso. Percorremos um longo caminho na ciência, desde os primórdios de nossa raça, além de ter todo o Império de Frieza ao nosso alcance. Vamos fazer dar certo. Vegeta explica, puxando um arquivo em seu tablet. Há mais alguma coisa que eu deva saber sobre o pai? Indivia pergunta. Vegeta fica em silêncio por um momento antes de perguntar. Diga-me, filho, o que é mais importante na sua opinião? O Império ou o povo dentro dele? Indivia reflete sobre a pergunta por um minuto antes de responder. Pai, eu diria que as pessoas são mais importantes. O Império poderia cair, mas enquanto o povo permanecesse, o Império poderia ser refeito. Você não pode governar uma raça morta. Vegeta acena com a cabeça antes de se levantar. Vem comigo, filho. Indivia segue o pai por vários corredores, entrando por uma porta que ele nem sabia que existia. Uma curta caminhada depois, eles se encontram em uma sala cheia de equipamentos de informática. Olhando maravilhada, Indivia pergunta a Vegeta o que é. É assim que rastreamos o que acredito ser a maior ameaça à nossa corrida, explica Vegeta. Acompanhando o que, pai? Indivia pergunta, temendo a resposta. Vegeta aponta para o monitor na extremidade, fazendo com que Indivia dê uma olhada. Aproximando-se, Indivia lê por vários momentos antes de voltar atrás. Pai, você não pode ser sério. Indivia sussurra. Planeta de Gran Kai. Beerus me joga no chão, onde eu desmorono, ofegante. Posso não precisar respirar, mas certamente me sinto assim. Bem? Beerus pergunta. Tenho a capacidade de ler informações sobre as pessoas. Eu suspiro, minha voz rouca. Beerus me encara, me observando de perto. Inútil. Ele se volta para os Kai, dirigindo-se a eles. Este não é o que eu estava procurando, Kai do Norte. Eu diria que fiquei desapontado, mas não esperava muito de você em primeiro lugar. Ele olha em volta momentaneamente. Uau! Chega aqui, temos para onde ir. Vinde, meu senhor. Viz liga de volta, de onde ele estava provando alguns dos alimentos preparados. Como você chamou isso de novo? Groze cozido? Um sabor fantástico. Milímetro, milímetro, milímetro. Viz, agora. Beerus grita, chicoteando seu rabo impacientemente. Quase morri de novo, só agora. Pensei, vendo-os partir. Eu subo de volta aos meus pés, antes de me virar para o Rei Kai. O inferno foi isso, Rei Kai? Esse era Beerus, deus da destruição, KLL. Ele responde, coxo. Eu sei quem foi, eu quis dizer. Por que ele estava aqui? Eu explico. Ele estava procurando alguém. Isso não importa, o que importa é que você está aqui. Você é estúpido? Você caiu de cabeça quando criança? O que poderia ter passado por aquele seu pequeno cérebro para fazer você pensar que vir ao planeta do Gran Kai era uma boa ideia? O Rei Kai grita comigo. Eu estava vindo avisar você sobre Buu, idiota. Como eu deveria saber que você já sabia? Você não achou por bem me contar. Além disso, é mais fácil você entrar em contato comigo do que eu entrar em contato com você. Uma conversa de 3 segundos poderia ter mudado tudo isso. Gritei de volta. Continuamos a gritar de um lado para o outro por um tempo, trocando insultos, até que ambos ficamos ofegantes. Tudo bem, Rei Kai, eu preciso ir. Por favor, entre em contato comigo da próxima vez que houver uma emergência? Pergunto bem. Muito bem. Agora saia daqui, pirralho. Ele diz, afastando-se. Planeta de Gran Kai. Ele não está nem perto, Kai do Norte. Gran Kai disse, franzindo a testa, vendo KLL desaparecer. Eu sei. Mas também não posso deixar de sentir que há mais nele do que podemos ver. O Rei Kai diz quando todos começam a fazer seu caminho para dentro. Se o Supremo Kai lhe conceder treinamento, quem sabe ele vai surpreender a todos nós. Planeta Vegeta. À medida que reapareço acima da minha casa, minha visão muda, desaparecendo. Olho da mente ativar. Lampejo. Eu me vejo de pé em um campo de batalha devastado pela guerra, a terra ao meu redor até onde os olhos podem ver dizimada. A fumaça sai de grandes gotas nas rachaduras de terra que se espalham como linhas maciças de uma teia de aranha. Estou segurando meu braço ao meu lado, o osso dentro me sentindo esmagado. Minha aura queima ao meu redor, faíscas de eletricidade estalando no ar ao meu redor. Olho da mente desativar. Lampejo. Eu tremo, enquanto saio da visão. Porra! Preciso entrar na câmara de gravidade, agora. Não posso perder mais tempo. Digo quando desapareço mais uma vez. Reapareço a várias centenas de quilômetros de distância, no local de treinamento que abriga as câmaras de gravidade. Felizmente, sendo quem eu sou, não preciso esperar para usar uma câmara. Eles rapidamente limpam um para mim, permitindo que eu entre e o trancam por dentro. Eu trago a tela de aumento de nível e deslizo rapidamente para fora. Eu tinha quase certeza de que estava prestes a morrer, mas a chance de finalmente subir de nível depois de mais de um ano não é nada tímido. E 1 milhão de experiência nisso. Eu tinha esquecido completamente essa busca. Isso foi há uns 5 anos. Penso enquanto toco no indicador piscando. Bastam alguns instantes para perceber que o enorme fluxo de experiência foi suficiente para me nivelar 3 vezes, de 16 para 19. O impulso para o meu poder só disso foi enorme, que eu só posso imaginar qual será o meu nível de poder quando eu maximizar minhas estatísticas na câmara. O tempo está se esgotando rápido e não tenho um plano que leve à vitória. Saio da câmara de gravidade apenas 6 dias depois. Minhas roupas estão em frangalhos, desfiadas em lugares e queimadas em outros. Graças à minha capacidade de dormir de lesões, estou perfeitamente bem, no entanto.
Os dois saiyajins que estão de guarda do lado de fora das câmaras saúdam antes de eu sair usando a transmissão instantânea. Um banho rápido no meu apartamento e uma mudança de armadura me fizeram ir para a Terra. Uma caminhada silenciosa e estou na sala de treinamento, ativando perfeição. A sala gira em torno de mim, depositando-me dentro da simulação a poucos quilômetros de distância da Cells Arena. Sinto ao meu redor, sentindo a localização de cada um dos Z-Warriors. Eu gostaria de poder convencê-los a se juntar a mim, mas derrotar Cell era uma questão de orgulho para eles. Uma batalha que era muito esperada. Suponho que, para mim, seja da mesma forma. Penso enquanto decolar. Alguns segundos depois aterrisso na arena, Cell em silêncio no centro. Meu nível de potência na minha forma base, com minhas estatísticas máximas, é um pouco menos de 1.5B. Nada para me envergonhar, mas também não posso ligar para casa. O que você quer, filho? Cell pergunta, olhando para mim. Vim mostrar-lhe uma coisa, Cell, digo-lhe. Como você sabe, os Saiyajins têm uma forma base. Atualmente estou na minha. Sim, sim, vá em frente. Ordens de Cell, mostrando sua impaciência e tédio. Isso eu digo, empurrando para o Super Saiyajin, é um Super Saiyajin. Para a maioria dos Saiyajins que você conhece, isso é até onde eles vão. Eu explico. A transformação elevou meu nível de poder para quase 3B, mas novamente, Cell estava sentado em 16B apenas descansando. Eu sabia, por experiência anterior, que ele poderia ir até 40B e potencialmente até mais. Minha energia começa a aumentar, a energia preenchendo meus músculos. Trunks, Vegeta e Goku têm cada um. Eu digo, forçando meu corpo para o terceiro ano. Atingi essa forma de alguma forma. Eu bufo para fora. É impraticável e de certa forma inútil. O aumento de potência, embora agradável, atrasa você. Eu explico. Criança, eu já sei disso. Não preciso ser ensinado sobre o que já sei. Vá direto ao ponto, ou eu vou te matar onde você estiver. Ordens de Cell, descruzando os braços pela primeira vez. Hehe. Fine Cell, vou direto ao ponto. Digo quando começo a deixar toda a energia descomprimida sair do meu corpo. O ar ao meu redor começa a brilhar, enquanto meu nível de poder dispara massivamente. O chão ao nosso redor treme e racha quando começo a bombear uma enorme quantidade de energia. Os quatro pilares nos cantos são jogados fora, e a área ao nosso redor se achata em poeira. O irreal. Cell diz enquanto sente meu verdadeiro poder. Esta, no entanto, é a forma de um Saiyajin que ascendeu novamente. Um Saiyajin que ultrapassou as limitações de seus corpos. Digo-lhe, observando de perto. Enquanto dou um empurrão final, meu nível de potência chegando a 43B, termino. Esta célula é um Super Saiyajin 2. Eu desapareço com um lampejo de energia, batendo meu punho em seu rosto antes mesmo que ele conseguisse mover um músculo, derrubando-o para trás e para fora da arena. Quando ele cai, sua própria energia explode bruscamente, disparando até 45B. Ele rapidamente se ajeitou, pousando suavemente no chão. Isso não vai ser suficiente para me derrotar, filho. Não sei quem você é, nem de onde você veio, mas eu sou a arma perfeita. A célula ruge. No Cell, você está errado. Eu sou a arma perfeita. Super Kaioken. Tempos 3. Eu grito de volta. Minha aura pisca para laranja queimada, enquanto meu corpo é inundado de energia. Tudo fica mais lento, enquanto meu joelho bate na cara de Cells. Com a disparidade entre nossos níveis de poder, o dano que infligo é enorme. Em 130B, seu 45B foi uma gota no balde. Seu rosto bateu dentro, eu giro como um top. Meu chute quase o decapitou, lançando-o para longe. Eu pego antes que ele se mova até 10 metros, vários socos caindo em seu corpo. Vários outros flashes de movimento, e eu bati no chão, uma enorme cratera se formando ao redor de seu corpo. Caminho pela borda inclinada, sentindo-se curando lentamente. Este é o fim para você, Cell, eu digo, levantando as duas mãos. Ele vira a cabeça, seus olhos se curaram, mas sua boca ficou para trás. Como medo e a raiva são evidentes, duas bolas de energia se formam em minhas palmas, preenchendo a área com uma luz verde brilhante. Adeus, Cell, anuncio, liberando a enorme quantidade de energia que acumulei. O ataque queima por apenas 3 segundos em tempo real, antes que o mundo pare ao meu redor, desaparecendo. Bing, exercício de treinamento concluído. Perfeição. Kill Cell, mais 300.000 XP. Bônus. Perfeito. Mais 50.000 XP. 171.450 XP até LVL 20. O mundo volta a aparecer e eu já estou sorrindo. Depois de levar a surra várias vezes de Cell para superá-lo completamente, me sinto muito bem comigo mesmo. Eu puxo a lista de simulações para ver que um não novo tinha sido adicionado. Com um franzir da testa, considerei trabalhar de volta em alguns dos outros e desbloquear mais exercícios de IC, mas decidi que há outras coisas que provavelmente deveria estar fazendo. Com um pop suave eu desapareço. Planeta Namek. Outro pop e eu estou a milhares de anos-luz de distância, meus pés afundando levemente no chão macio abaixo de mim. O novo Namek se parece exatamente com o antigo, felizmente. Eu posso sentir Mori ao longe, então eu saio novamente, reaparecendo ao seu lado. Elder Mori, eu digo, como uma forma de saudação. KLL, bem-vindo de volta ao Namek. O que te traz até aqui? Ele pergunta de onde se sentou observando o planeta abaixo dele. Vim pedir para usar as Dragon Balls quando elas estiverem prontas no próximo ciclo, explico, sentado ao lado dele. O que você pediria? Mori pergunta depois de um momento. Eu usaria um desejo, para adquirir algum conhecimento que eu preciso. É isso, eu acho. Eu digo. Eu vejo. Ele diz, voltando-se para olhar para o seu planeta. Eu acho, KLL, que eu posso permitir isso. Você tem sido muito útil para mim, e é através de seus esforços que poderei reviver uma parte do meu povo.
Com o tempo, posso até conseguir reconstruir minha corrida. Acho que permitir um desejo é justo. Obrigado. Quando eles serão utilizáveis em seguida? Pergunto, de pé. Eles foram usados pela última vez há quase um terço de um ciclo. Entrarei em contato com vocês quando estiverem prontos e reunidos. Ele responde. Obrigado de novo, respondo, antes de desaparecer com um estalo. Espaço. Majin Buu se levanta de seu assento semelhante ao trono, para olhar para o espaço aberto diante de sua nave. Ele pode sentir a vida à distância novamente, o que estava se tornando extremamente raro nesta parte da galáxia. Sem uma palavra, sua nave começa a ajustar seu curso para seguir nessa direção. A tela é atualizada, mostrando a chegada em 15 dias. Balançando a cabeça, Majin Buu retorna ao seu assento, olhando para o espaço mais uma vez. Nome, KLL. Título, World Destroyer. Raça, Saiyajin. Idade, 15 anos. Estado, vivo. Número, 19. 2,528,550,2,700,000. 171.450 XP até LVL 20. Estatísticas. S8, mais 442, 450. PAG, 4 mais 128, 132. E, 8 mais 442, 450. C3, mais 85, 88. I6, mais 66, 72. A6, mais 182, 188. L5, mais 60, 65. Saúde. Força X, resistência X, nível X 20. 450X, 450X, 19X 20, igual 76.950.000 HP. Energia. Saiyajin. Força X, resistência igual energia base. Energia base X, batalhas igual Energy Regen. Energy Regen X, level igual nível de potência. Nível de potência X, modificação de energia igual potência total. 450 vezes 450 igual 202.500. 202.500 vezes 8,0 igual 1.620.000. 1.620.000 vezes 19 igual 30.780.000. 30.780.000 X, 46,20 igual 1.422.036.000. **. Energia base, 202.500. Energia regen, 1.620.000. Nível de potência, 30.780.000. Modificador de energia, 46.20. Nível de potência final, 1.422.036.000. **. Nível de potência final com multiplicador Super Saiyajin, 2.961.036.000. **. Nível de potência final com multiplicador Super Saiyajin 2, 43.387.488.000. #, **. Feats, saia de elite, uma perda drástica. Olho interno, olho interior ex, Zenkai aprimorado, supressão de energia ex. Senso de energia LVL 3, oxigênio? Quem precisa? LVL 1, oxigênio? Quem precisa? LVL 2, oxigênio? Quem precisa disso? LVL 3, força da convicção, mente do jogador V2, tiro de sorte, segundo vento, uma chance de recrescimento, desespero. Feitos restantes, 3. Feitos especiais, Super Kaioken X4. Perks, o jogador, quantos anos eu tenho? Feitos bônus, X3. Habilidades especiais? Zenkai, a cura de menos de 30% HP adiciona 0,1 ao seu modificador de energia. Saiyaj Proves, toda batalha empresta sua força. Cada batalha em que você participa, na qual você danifica alguém além de 80% de HP, adiciona 1 à sua contagem de batalhas. Olho interior, possui o terceiro olho no meio da testa. Mais 1 para percepção, menos 1 para carisma, mais 0,2 para modificador de energia. Desbloqueia Fit Energy Sense LVL 2. Super Saiyajin, adiciona mais 50 ao seu modificador de energia enquanto transformado. Super Saiyajin 2º grau, adiciona mais 15 ao seu modificador de energia enquanto transformado. Super Saiyajin 3º grau, adiciona mais 15 ao seu modificador de energia enquanto transformado. Super Saiyajin 2, adiciona mais 50 ao seu modificador de energia, aumenta a agilidade, adiciona ao modificador de nível de energia X4. Centelha da Divindade, nos momentos de maior necessidade, ao proteger a vida de alguém que salvou a sua, desbloqueie o acesso temporário a Deus Kai.